Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Se você não esteve dentro de uma caverna nas últimas semanas, você sabe que agora o mosquito da dengue, ou a Aedes, não sei o resto, ele agora tá transmitindo uma nova doença, não é só mais a dengue, se eu não me engano o nome é Zika. Sim, esse é o nome da doença. Eu fico imaginando como é que deve ser a cena, você chegar pro médico e falar que você tá morrendo, e aí ele fala, ah, tu tá com Zika. O foco desse vídeo vai ser sobre doenças estranhas, assim como Zika é uma doença estranha. Só que nesse caso, Zika é uma doença estranha pelo nome estranho. E as doenças que eu vou citar são estranhas pelas pessoas ficarem estranhas. Vocês vão entender. Eu não vou citar vírus de zumbis clichês, tipo Guerra Mundial Z e The Walking Dead. Esses dois tipos de zumbis são aqueles zumbis convencionais que, tipo, todo mundo conhece, que, bom, zumbi. Só que nesse livro, A Menina que Tinha Dons, existe um tipo de zumbi que é meio estranho. Ele pensa, fala, anda, come, ele faz exatamente tudo que um ser humano faz, só que ele tem um instinto canibal. Pra explicar esse livro, eu vou usar outra história que também é ligada com doenças bizarras, que é Eu Sou a Lenda. É aquele filme do Will Smith que ele tem um cachorro e que, tipo, ele fica andando pela uma cidade sem motivo nenhum, fica tentando achar a cura e no final, eu não vou falar o final, porque, né? No filme, os próprios personagens chamam as pessoas infectadas de vampiro. Calma, que não é vampiro tipo Edward, que brilha, não. É vampiro de não ser exposto ao sol. Os zumbis do livro A Menina Tinha Dons é como se fossem os vampiros barra zumbis do Eu Sou a Lenda, só que, sei lá, 30 anos depois. E aí o nosso organismo meio que começou a aceitar os zumbis. E aí quando você vira zumbi, você não vira completamente um zumbi, você vira tipo meio zumbi, digamos assim. A próxima doença bizarra é do livro Mundo Novo. Nesse livro, se você tiver mais que 18 anos e sei lá, menos que 10 ou 14, não lembro qual é a idade mínima da doença, se você tiver mais ou menos que essas idades, você morre. Sem motivo nenhum. Você simplesmente, pá, morreu. Esse livro já se passa um bom tempo depois que o vírus apareceu. Então já existem civilizações, já existem tipo que grupos, facções, digamos assim. Meio que eles estão tentando reconstruir uma sociedade jovem. Se adolescente na supervisão de um adulto já faz besteira, imagine o que ele não vai fazer num mundo que só tem adolescente. Esse foi o meu pensamento quando eu peguei o livro pra ler. Só que enquanto eu lia, eu vi que tipo, esse pensamento tava muito errado. Porque os jovens desse livro, eles têm a mentalidade de adulto, digamos assim. E já emendando nessa doença de que quando você completa uma certa idade você morre, agora na Netflix lançou a série Between, mas a história é basicamente a mesma do livro. Só que no caso desse livro, os Estados Unidos inteiro foi infectado. E na série foi só uma cidadezinha, e a cidadezinha tá meio que em quarentena. E também tem a diferença de meio que o limite de idade. Na série, você completa 22 anos e você morre. Aqui no livro é 18. A série tem basicamente a mesma história, só que em vez dela já começar do meio, ela mostra o começo da treta. Ela não mostra exatamente como o vírus surgiu, mas ela mostra o vírus meio que agindo nas primeiras pessoas e vai matando de pouco em pouco, até que no final não tenha ninguém mais que 22 anos vivo. A atriz principal, ela é a Sam do iCarly, eu não lembro o nome dela, eu sei que ela é a Sam do iCarly. Aquele amigo dela, roqueiro, ele é muito, não o personagem, o ator é muito, muito ruim. Tipo, ele não demonstra nenhuma emoção. O cara leva uma facada e ele tá assim. A história do livro e da série podem parecer muito, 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 mas não é adaptação. Se eu não me engano, é uma história original da Netflix. Uma outra doença bizarra, que essa já é mais puxada assim pra meio que o mundo real, é a doença que ataca os clones de Orphan Black. No primeiro episódio você é apresentado por uma personagem, uma das clones, e ela tá morrendo. Naquele momento você não sabe que aquela doença é exatamente a doença da série, mas ao longo dos episódios você descobre que todos os clones têm essa doença e uma hora ou outra a doença vai surgir e vai te matar. E é muito sinistro porque você começa a tossir sangue e você simplesmente morre. Não tem motivo, você só morre. E o pior é de que não tem cura. Tipo, ninguém nem sabe como que a doença surgiu e não tem cura. E a série meio que, querendo ou não, vai sendo puxada em volta disso de achar a cura da doença e querer saber o porquê que os clones são clones. Agora na terceira temporada da série eles já estão caminhando mais pra cura, então eu espero que, né, nessa temporada ainda eles expliquem sobre essa doença.
Se você acompanha Game of Thrones, você sabe que algumas semanas atrás teve um episódio de que apareceram os Homens Pedra. Eu não sei se é exatamente esse nome, Homens Pedra, mas é meio que uma doença que acontece com a pessoa que, se o Homem de Pedra te encostar, você vira um Homem de Pedra. E eu não sei se exatamente isso é uma doença, se isso é uma maldição. Eu não sei o que que é, mas eu vou caracterizar isso como doença. E, bom, é meio bizarro a pessoa simplesmente te encostar e você começar a meio que ressecar e virar pedra. E pra fechar o vídeo com a última doença bizarra, temos o fulgor da série Maze Runner. Eu não posso me aprofundar muito sobre o que é o fulgor, porque isso é um pouco muito de spoiler. Mas, bom, se você sabe o que é Maze Runner, você sabe que existe uma doença chamada fulgor e que ela ataca as pessoas, e quem não é imune, a doença, ela ataca o seu cérebro e aí você começa a ficar maluco e existe graus de maluquice. Tem muita gente que acha que isso é um tipo de zumbi, só que não tem nada a ver com zumbi. Tipo, o zumbi só vai querer comer a carne da pessoa e só. O Crank não, ele na verdade ele é maluco, só que ele tem mentalidade, ele consegue andar, correr, tipo, fazer tudo que uma pessoa normal faz, só que ele é maluco, então você não deve confiar muito em crunches. Essas foram as doenças bizarras de que eu lembrei. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha aqui embaixo, isso vai me ajudar pra caramba. Comenta aqui embaixo qualquer outra doença que eu possa deixar passar. Se você souber a explicação do nome Zika, também me deixa aqui nos comentários, porque até agora eu não entendi da onde que surgiu esse nome. Se você é novo aqui no canal, se inscreva, tem um botão escrito inscrever-se aqui embaixo. Você clica lá e você, bom, se inscreve. Todas as minhas redes sociais estão escritas aqui embaixo na descrição, então você vê lá. Mas basicamente todas elas são, todas não, quase todas elas são @estantequadrado ou estantequadrada. Então é fácil de você me encontrar. E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!